O Supremo Tribunal Federal adia julgamento de habeas corpus para o ex-presidente Lula, que questiona a imparcialidade de Sérgio Moro. Em áudio, o ministro pede desculpas por ter supostamente chamado integrantes do movimento Brasil Livre de tontos. Mas queria dizer assim, pedir minhas excusas. A Agência Nacional de Aviação Civil suspende a concessão da Avianca. E os horários de voos da empresa serão redistribuídos para as outras companhias aéreas. Deputada Flor Delize e 8 filhos prestam depoimento à polícia sobre o assassinato do pastor Anderson do Carmo. Motorista embriagado atropela 6 pessoas em um ponto de ônibus na Baixada Fluminense. Número de mortes pela dengue mais do que dobra nos 5 primeiros meses deste ano. O presidente dos Estados Unidos anuncia sanções contra o Ayatollah, que é o líder supremo do Irã. Depois de reunião com o executivo da Fórmula 1, Jair Bolsonaro diz que a chance do Grande Prêmio do Brasil de Fórmula 1 mudar para o Rio de Janeiro é de 99%. Está no ar o SBT Brasil, com Carlos Nascimento e Raquel Sherazade. Boa noite. Boa noite. Um policial militar foi morto ao tentar evitar um arrastão na zona sul da cidade de São Paulo. Os criminosos atiraram no momento em que o policial rendia um dos assaltantes. Que ele mais amava, que era ser policial militar. O empresário de 46 anos foi baleado na cabeça na frente da mulher e da filha em Santo André, na Grande São Paulo, e está internado na UTI em estado grave. Ossos estavam bem vestidos. A deputada federal Flor Delice presta depoimento há mais de 7 horas como testemunha da morte do marido, o pastor Anderson do Carmo. Outras 19 pessoas também foram chamadas para depor. Dúvida, ele nega a confissão. Uma universitária foi encontrada morta na casa do namorado no Rio de Janeiro e a família acredita que o rapaz que está desaparecido seja o responsável pelo crime. Tudo indica que o enterro da jovem foi ele que fez isso. Um motorista atropelou 6 pessoas em um ponto de ônibus na Baixada Fluminense. Um menino de 9 anos está internado em estado grave. Este vídeo gravado logo... Dados do Ministério da Saúde mostram que o número de vítimas de escorpiões na região sudeste cresceu 82%. Somente no estado de São Paulo foram registrados quase 11 mil casos nos primeiros meses do ano. A gente fica assustado com isso. O número de mortes por dengue neste ano aumentou mais de 160%, segundo o Ministério da Saúde. Até o dia 8 de junho, foram 1.127.000 casos prováveis, com 366 mortes. Minas Gerais, Goiás e Mato Grosso do Sul são os estados com o maior número de casos. E vamos agora a outras notícias pelo Brasil. O Supremo Tribunal Federal adiou a retomada do julgamento de um pedido de habeas corpus do ex-presidente Lula. A sessão estava prevista para amanhã. A retomada do julgamento estava marcada... eventualmente utilizei. Sobre a carta em que o ex-presidente Lula cita Sérgio Moro, a nossa equipe procurou a assessoria do Ministério da Justiça, mas não teve resposta. A Comissão Especial da Reforma da Previdência na Câmara dos Deputados retoma amanhã a discussão sobre o parecer do relator. O governo já está em busca dos votos necessários para aprovar o projeto na próxima etapa no plenário. Ela é fundamental nesse momento. E o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, que vocês acabaram de ouvir, disse hoje que a Casa deve seguir o Senado e derrubar também o decreto do presidente Jair Bolsonaro, que facilitou a posse e o porte da arma. A votação deve acontecer ainda nesta semana. Como essa. Senado. Em instantes, briga de casal pode influenciar na escolha do novo primeiro-ministro do Reino Unido. Preço da passagem aérea já subiu mais de 30% desde que a Avianca pediu recuperação judicial. É o que você vai ver já já. Será que Sif consegue te fazer sorrir? Carece de suor. O presidente Jair Bolsonaro disse hoje que existe 99% de chance da Fórmula 1 mudar de São Paulo para o Rio de Janeiro. A mudança deve ocorrer a partir de 2021. O ministro Jorge Antônio Oliveira Francisco.
O governador de São Paulo, João Dória, disse que confia no diálogo com a organização da Fórmula 1 e com o governo federal para manter a prova em São Paulo. O ministro Luiz Roberto Barroso, do Supremo Tribunal Federal, concedeu liminar suspendendo a validade da medida provisória do presidente Jair Bolsonaro, que transferia a demarcação de terras indígenas da FUNAI para o Ministério da Agricultura. A decisão ainda tem que ser analisada pelo plenário do Supremo Tribunal Federal. O Palácio do Planalto só irá se manifestar depois da notificação do STF. A Câmara dos Deputados recebeu a cantora Daniela Mercury e a mulher, a jornalista Malu Versosa, numa sessão para lembrar os 50 anos do levante de Stonewall. A revolta dos homossexuais contra a violência policial em Nova York se tornou um símbolo da luta LGBT no mundo inteiro. Uma briga de casal no Reino Unido poderá influenciar a escolha do novo primeiro-ministro. A pressão vem... A oposição da Turquia conquistou pela segunda vez este ano a prefeitura de Istambul, que é a maior cidade do país. Desde que assumiu o poder há 16 anos. A escalada da tensão entre os Estados Unidos e o Irã ganhou um novo capítulo hoje. O presidente americano Donald Trump anunciou sanções que atingem diretamente o líder supremo iraniano. Mais uma vez, os Estados... Veja daqui a pouco, a ANAC suspende a concessão da Avianca e horários de voo da companhia serão redistribuídos entre outras empresas. A seleção feminina deixa a Copa do Mundo na França, depois da derrota para as donas da casa. Você vai ver já já. A ANAC, Agência Nacional de Aviação Civil, suspendeu hoje a concessão da Avianca Brasil e informou que os horários dos voos da companhia serão redistribuídos entre as outras empresas nos aeroportos de Guarulhos, Santos Dumont e no Recife. Em Congonhas, a ANAC vai abrir uma consulta para ouvir os interessados. Desde que a Avianca pediu recuperação judicial em dezembro, o preço das passagens aéreas subiu mais de 30%. Você não aguenta. A polícia prendeu hoje em São Paulo 4 pessoas ligadas aos movimentos sociais por moradia. Entre os presos está Janice Ferreira. Sem saber para onde mandar o lixo da cidade até o final do ano, a Prefeitura de Belém decretou emergência sanitária. O aterro que atende a região metropolitana da capital pode parar de funcionar. Desde a escolha do local para receber os... A seleção feminina de futebol deixou a França depois da derrota para as donas da casa pela Copa do Mundo. O futuro de Vadão no comando da equipe é incerto. Cara fechada e cabeça erguida. Nos últimos 2 jogos da fase de grupos da Copa América, Chile e Uruguai vão empatando em 0-0. E o Japão vai vencendo o Equador. Quando esses jogos terminarem, a seleção brasileira vai conhecer o adversário das quartas de final. Hoje, o time de Tite começou a se preparar no centro de treinamento do Grêmio em Porto Alegre. De volta a Porto Alegre. Seja ele contra quem for. Boa noite. Boa noite, Brasil. Tchau. Hoje eu vou arrebentar.